Boa tarde, eu sou Voltaire Santos e você já está compartilhando e assistindo o programa Conexão, programa aqui da Prefeitura Municipal de Itapes. Um mate à beira da Lagoa dos Patos. Detalhes de um cotidiano fácil que a gente pode desenvolver aqui no município. Essa é a pegada de uma grande campanha aderida pela população de forma totalmente espontânea, que é a campanha Isto é Viver em Itapes. Algo que tu vem fazendo também nas tuas redes sociais, né, Guilherme Schinoff? Recortando aí detalhes do cotidiano, cenários e muitos pontos positivos que tem a nossa cidade para se fazer na questão do entretenimento e do lazer. Boa tarde. Boa tarde, Voltaire. Boa tarde a todos os amigos do programa Conexão. Sabe, Voltaire, que desde a criação da hashtag, né, Vem pra Itapes, que a gente lançou no verão ali, que teve uma grande adesão da população, de gente de fora, colocando fotos e marcando. A gente percebeu que esse movimento foi muito legal, né? E agora a Lagoa TV lançou essa campanha do Isto é Viver em Itapes. Eu tô aderindo, eu na minha rede social privada, particular, eu tô fazendo isso. E tá muito bacana, eu achei legal a tua escolha de hoje vir gravar aqui o Conexão na Beira da Lagoa, com este, tomar um chimarrão aqui, pra mostrar até pros tapenses, pra nossa população, o quanto é prazeroso, né, viver na nossa cidade e ter esse cenário aqui. Alguns reflexos da campanha do Isto é Viver em Itapes passam também aqui pelo Júnior de Farias, quando foi criado, né, Júnior, esse adesivo, e hoje a gente tem a felicidade de ver diversos carros, não só aqui em Itapes, mas como toda a região, eu já vi muitos em Porto Alegre, com esse adesivo, fazendo justamente referência à nova terminologia, denominação das praias aqui de Itapes, né, Júnior? Exatamente, Voltaire. Viver em Itapes é ter qualidade de vida. Há 15 anos atrás, eu, junto com a Thalita, nós escolhemos vir morar em Itapes, porque aqui tu tem qualidade de vida, tu consegue viver bem. Com essa lagoa aqui que nós temos, essa praia, o pessoal, o tapense, a gente muito hospitaleira, é ótimo aqui. Então isso é viver em Itapes. É, isso é mesmo, pessoal. Então, esse primeiro balanço que a gente faz aqui do programa Conexão, você já está habituado a nos acompanhar e fazer esse balanço da sexta-feira, é justamente agradecendo a todas as pessoas que estão aderindo à campanha Isto é Viver em Itapes, sempre colocando a hashtag Vem pra Itapes pra gente poder ver todas as fotos e vídeos que você compartilha no seu Instagram, no seu Facebook e também nas suas redes sociais. O balanço da semana, ele começa já fazendo uma projeção, Júnior, porque hoje começa o campeonato regional, conhecido aqui na cidade popularmente pelo Cidadino, com entrada franca no nosso Arrozão, né? Exatamente, um dos maiores campeonatos da região, onde participam 10 equipes, são praticamente 3 meses de competição toda sexta-feira, e aí o pessoal tem que prestigiar, porque com entrada gratuita não tem como o cara ir lá ir na BB e não curtir aqueles jogos ótimos toda sexta-feira lá com amizade, com o pessoal, tudo lá na boa. E no sábado e no domingo, a previsão de movimentação é muito grande, porque está sendo realizada aqui na cidade, estrutura já praticamente pronta ali, feita pela prefeitura, a sexta mateada, evento do grupo de motociclistas, 6 grupos aí que estão organizados, que vai ter um grande show, né, Guilherme Schinoff? Se a gente for parar para pensar, um show aberto, vai ter Praça Rui Barbosa completamente lotada. Bom, Voltaire, tu sabe que eu conversei agora com o pessoal, com a comissão dos grupos dos motociclistas que estão organizando o evento, né, que são os organizadores maiores desse evento. E eles me disseram que é só levar a água e a cuia que a erva vai ter lá. E eu vou só entrar com a minha cuia e com a minha térmica que eu vou lá tomar meu chimarrão. E prestigiar que vai ter um monte de show legal, a cidade vai estar movimentada e olha, vai ser muito bacana. Eu tô só por amanhã, sábado, para ir lá aproveitar. Vou conversar com um dos organizadores justamente para passar essa programação e para você já se agendar e se organizar para participar deste grande evento aberto ao público aqui em Itapes. E nós vamos saber agora quem são os organizadores e também qual será a programação deste sábado e também deste domingo. Bom dia. Bom dia. A sexta mateada acontece na Praça Rui Barbosa, dia 29 e 30, a partir das 13 horas. Estamos aqui com o apoio da Prefeitura de Itapes e a realização dos motogrupos de Itapes, que estão à frente na organização, também com apoio de todo o comércio itapense. É, vai ser mais um evento com essa característica de Itapes, aberto ao público, com shows disponíveis gratuitamente para a população itapense.
Outro balanço da semana que a gente tem que fazer aqui com o pessoal do gabinete que capitaneou essa missão são os reparos que estão ocorrendo neste momento, Guilherme Schinoff, na pracinha do centro. A gente esteve lá na segunda-feira anunciando que a equipe de engenharia e secretaria de obras iria começar a fazer. Hoje já está tendo a troca dos brinquedos e também os reparos necessários para dar mais qualidade de vida para as crianças e para os pais e mães que levam seus filhos até a nossa pracinha do centro. Sim, Voltaire, o secretário Paulo, essa semana, desde segunda-feira, quando estivemos lá, eu e tu, a equipe da engenharia já começou a trabalhar, o secretário Paulo já está trabalhando, já tirou alguns brinquedos para levar para a reforma e tudo. A previsão é que a gente inicie a semana já com alguma coisa já bem consertada. Mas vai ser bacana, vai ser uma reforma que vai dar mais qualidade para as crianças brincarem. TAPS que combina também com lazer, entretenimento e esporte. E na questão do esporte, Junior de Farias, um importante anúncio aqui para TAPS que vai acontecer num dos períodos em que TAPS está mais recheado de atrações e movimento, que é o verão. Que evento foi esse que foi fechado lá pelo gabinete? Foi confirmado essa semana um evento de karatê que vai ter em janeiro. Vai ser durante a primeira semana de janeiro, do dia 13 ao dia 8 de janeiro. Um grupo de Novo Hamburgo vão trazer karatecas de toda a América do Sul para curtir a nossa praia aqui, onde que eles vão fazer um retiro deles para a prática de esportes do karatê. Pessoal, isto é viver em TAPS, é apenas uma escolha de ver as coisas sob o ponto de vista da felicidade. Você pode fazer a sua escolha, a gente fez a nossa, tenho certeza que você também vai compartilhar essa energia conosco, porque isso é viver em TAPS e este foi mais um programa Conexão. A gente volta segunda-feira com mais novidades, mais atrações e informações que impactam e fazem a diferença na vida do tapense.